e senhores, connosco, Paulo Fernandes. Boa noite, São Vicente. Gente, eu tô assim, emocionada com a imagem que eu tô vendo, porque desde o momento que eu cheguei aqui, eu já fiquei muito impressionada com a beleza, as belezas naturais que vocês têm aqui. Eu, como amante da natureza, queria pedir, primeiro, uma salva de palmas para toda essa beleza maravilhosa que vocês têm aqui. E que eu tenho certeza que vocês preservam, porque é tudo muito limpo. E a outra salva de palmas eu queria pedir é para vocês que vieram, todos que vieram me encher de carinho. Eu realmente estou muito emocionada. Uma salva de palmas para vocês, por favor. Quero ser pra você a alegria de uma cidade, clarão trazendo o dia, iluminando a sacada. Eu quero ser pra você a confiança que te faz sonhar todo dia, sabendo que pode amar. A alegria de uma chegada, clarão trazendo o dia, iluminando a sacada. Até ser pra você a confiança, o que te faz sonhar todo dia, sabendo que pode mais. Eu quero ser pra você.